Este trabalho foi feito à mão por Ednir Crochê. É uma toalha de mesa para refeição que foi enviada para a cliente e amiga Ineide, que mora na cidade de Bauru, São Paulo. Para a toalha, usei o tecido Passira da Estilotex Tecido. Ele tem a dimensão de 1,40 m de comprimento por 1 m de largura, 100% algodão, ótimo para pintar. Tecido Passira. Visite o site www.estilotex.com.br. Desenhei em cada canto da toalha uma borboleta sobre mini florzinha. A borboleta é marrom, com luz branca, rosa, amarelo e azul. Você pode estar substituindo o rosa pelo lilás, fica muito bonito. E um pouco de ouro para o brilho das asas. Como o barrado é verde água, usei um fundo azul clarinho para a mini florzinha e acentuei com azul mais escuro e o miolinho amarelo, com luz branca e os raminhos verde. O barrado em crochê tem 4 centímetros, sendo 6 centímetros para o canto. É um barrado em ponto alto, bem fechadinho, que fiz com fio 100% algodão Íris Supremo. Visite o site www.enovelar.com.br para ver a quantidade enorme de cores do fio 100% algodão Íris Supremo. www.enovelar.com.br. Para ver os meus trabalhos, visite o meu blog ednir-crochê.blogspot.com.